Bom dia, amores! Tudo bem com vocês? Bom dia, bem. Bom dia, casadeira. Começando mais um dia e a gente começou o dia daquele jeito, galera. Se peidando, se cagando todo, cara. Eu com certeza comi alguma coisa que não me fez bem, certeza que foi o espetinho daquela mulher lá. Porque não é possível. A gente comeu sorvete também, mas não deu nada no Christian, né? Eu me caguei porque eu comi de manhã. É. Eu tô me cagando desde ontem, gente. Nossa, eu levantei umas duas vezes hoje de madrugada pra. Eu tava me cagando todo. Nossa, é verdade, eu ouvi. Você viu? A segunda é o seu, você foi na sua última hora dessa. É, então, eu fui cagar, gente. Tava jogo duro, mano. E aí, minha cueca tava até com o negócio do carro, né? A tal da freada. Botei Credo. pra lavar. Que nojo, gente. Branca a cueca ainda. Então pensa. Ai, que Nossa. ódio. Mas tá limpinha. Já botei pra secar lá. Por isso que eu vi uma coisa. Ela tava pendurada lá, né? É, tá secando. Eu falei, mas ué, por que tá lavando roupa? Era essa mesmo. E a outra ainda que eu tinha saído ontem, também tava. Mas fez só um leve, assim. Ah, é? É, a preta. Caralho, tá com frouxo então. Tô, filho, tá todo desbeiçado já. Gente, eu não tô me aguentando, sério. E aí a gente acabou de sair do atacadão. Eu comprei maçã e banana porque eu tô com vontade e ajuda também a prender o intestino. Porque se eu ficar assim até o final da viagem, eu não vou de nada, gente. Isso aí é o de menos, né? Agora que o que a gente tá queimado não tá escrito nas estrelas. Nossa, é verdade. Mano, tô todo ardendo. Eu também. Aí, é o nosso segundo dia aqui, né? Segundo dia e a gente já tá todo lascado aqui, ó. Eu passei pouquinho protetor ontem. Olha isso, gente. O Christian tá todo lascado também. E aí. Ah, Americanas Express aqui, ó. Que eu tinha falado. Já comprou já. Mas é isso. Aí eu comprei pilha também porque eu trouxe a camerazinha, sabe aquelas que você tira a foto e imprime assim, ó. Aí a gente comprou pilha pra poder funcionar. E é isso. Ai, agora são 9h23 da manhã e estamos indo no Convento da Penha, galera. Né, bem? É. Parece ser bem bonito lá. Tô gostando daqui bastante. É, aqui é muito bonito, galera. Muito bonito mesmo. Já chegamos aqui. Eu nem mostrei pra vocês, né, gente? Olha o nosso carrinho nesses próximos dias. A gente alugou um carro pra poder. O cara me dando tchau. Pra poder andar por aqui, pra ir pra uns lugares mais longe, sabe? Porque a gente tava andando de Uber pra cima e pra baixo. E é caro, gente. Aí a gente pegou esse carro aqui, é bem bonitinho. É um Onix Sedan. Uma graça. E aí, é isso. A entrada é logo ali, ó. Tão vendo? O Christian foi lá perguntar alguma coisa. Gente, eu tô muito ardido. Eu já tô ficando irritado, juro. Pelo menos o vento aqui é bem gostosinho. Vamos de van. Sem condição de subir isso aqui, galera. A gente não tá em menor vontade. Aí a vanzinha aqui, ó, a gente pagou seis, né, bem? Seis, só subida pra assim. subir e pra descer. Tô com um monte de preguiça, gente. Aí a gente vai. Bom dia! Ó, gente, que bonita a vista daqui, ó. Parece que tem vários pontos assim, tipo, pra foto, sabe? Aí tem lá em cima também, ó, que as pessoas sobem. Aqui também, olha que bonita a vista daqui, galera. Lindinha. Olha essa vista. Ah, tá mesmo. Gente, estamos no penúltimo andar. O último andar é aquele ali. Mas olha a vista daqui de cima já. Que coisa linda, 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 linda. E aqui tá um vento, gente. Magnífico. Oh, delícia. Muito lindo aqui, gente. Sério, as pessoas. Nossa, eu tô pra cair lá embaixo com esse vento, é isso? O bichinho é tão magrinho que não suporta o próprio peso dele. Oi? Esse aqui é a 10. A 10? 10, isso? Obrigado. Nada. Galera, estamos. Ah, eu já tenho o quê? Uma hora andando? Ou ainda não. Estamos indo para o nosso destino final e aqui ó, só mato. Umas paisagens bem bonitas. Eu adoro um verde, gente. É um mato. Pra mim, eu desço o carro e tiro a foto ali agora. Gente, esse carro corre, viu? Vixe Maria. E ele é turbo, né, bem? É, mas é um carro bom, mano. É um carro bem ágil. E ele é bonitinho, ó.
É um motor, é uma Tracker, só que é uma Tracker sedã. Por isso que eu já falei que eu já dirigi, que é uma coisa só. Entendi. Entendeu, galera? Carro anda bem. E corre bem também, bichinho. Não quer dizer que eu tô correndo. Não, mas ele. Ele é rapidão, entendeu? Ele responde rápido. Muito radar, mano. Gente. Você tem que andar com um olho no celular e outro na. Aqui, ó, ó, assim, ó. Ó, eu contei um trajeto de uma hora, acho que tinha uns. Eu contei uns 15 radar de lá pra cá. Vê se pode. O negócio da Jetlog. Jetlog aqui? Jetlog ali, é. No meio do nada, gente, mas é isso. E bora que bora. Aqui o tempo não tá tão bonito assim, mas o que importa é a gente chegar. Tá nublado com umas nuvens estranhas assim, sabe? Mas o bafo continua, galera. Bafo, bafo. Ó as vacas ali, ó. Os boi. Tipo, o interior aqui deve ser, né? Parece o interior. É, o interiorzinho, sabe? Umas casinhas ali, ó. Chegamos, guys. E achamos uma vaguinha bem pertinho. Hã? É as frutas. E a gente chegou aqui, tá garoando, cara. E tá muito quente, meu Deus do céu. Ó, a gente saiu daquela praia. Agora a gente vai seguir esse caminhozinho aqui, que dá pra outra praia. Vamos ver se é melhor. Essa aqui eu não gostei muito, não. Achei muito sem graça. Olha essa, galera. Aí eu gosto mais, hein? Olha. Tipo uma lagoazinha. Olha, galera, que delícia. A gente foi se entranhando aqui pra poder achar a praia. Olha onde a gente parou, gente. Sinceramente, tem umas casas ali, umas coisas destruídas. Muito estranho. Eu ainda não sei o que a gente tá fazendo aqui, correndo perigo. Mas... Tem casa, tem uma quadra também aí. Tem uma quadra aqui também, ó, que bizarro. Não entendi muito bem. Aqui, ó, gente, olha que estranho. Deus me livre. Vamos entrar agora. Gente, eu não sei se o áudio tá bom, porque tá com a capinha d'água. Não sei se tá ruim pra vocês ou não, mas eu queria descobrir. Nossa, meu cabelo. Gente, que água fria, velho. Nossa, eu tô um ritual pra entrar. Muito fria. Você é louco, Praia Grande não é assim, não. Você já vai e já entra. Não é bem? É. Olha a regata dele, gente. E tem umas partes aqui que vem, tipo, gelada, quente. Eu tenho que levar pro lado que... Ai, o frio é psicológico. Aqui esquentou. Ah, aqui tá quentinho, é. Eu tenho que levar pelo lado de... Ai, o frio é psicológico. Não, gente. Não é psicológico, eu tô sentindo. Eu só tenho, gente, literalmente. Ai, caralho. Gente, muito gelada. Tá com frio bem? Que delícia! Ai, gente, agora acostumei. É, meu amigo, quem não vê close. Quem vê close não vê corre. Tirar foto da Laiara. Jogo duro o calor. Que lugar mais belo. Aqui é uma das praias que tem. Olha o sereio. Gente, já chegamos do nosso dia de Itaúnas. Hã? O quê? Itaúnas o quê? A gente já chegou de lá. Não, não. Itaúnas a gente vai amanhã. E a gente foi onde hoje? Guarapari. Guarapari? É. Puta, e eu falei nos meus stories que a gente tava em Itaúnas. É? É. Depois é com bicho. Meu Deus. A gente tava em Guarapari. Umas praias muito bonitas. Filmei pra vocês, né? Agora a gente chegou, tomou banho e a gente vai ao mercado que a gente precisa comprar guarda-sol. Porque se a gente não comprar, a gente tá lascado, galera. E a mulher aqui do Airbnb não tinha. Precisamos comprar pó-sol também pra poder passar na vermelhidão aqui. Ai, meu Deus, amor. Yeah. E essa mancha aqui na minha tela? Deixa eu ver. Sumiu. Olha isso aqui. Tá vendo? Tipo, passando assim? É. Ó, pera. Tá vendo? Ela sumiu de novo. Olha. Será que é por causa da queda? Mas tá caiu de tão alto assim? Não, tipo, eu peguei ela assim, caiu assim, ó. E tava sem a borracha? Eu tava tirando a borracha pra poder pôr na capinha d'água. Ai, gente, eu derrubei minha câmera hoje. Tô, fiquei puto, velho, ainda. Caiu na pedra, quebrei. Enfim, aí voltando, a gente vai comprar pó-sol pra poder passar aqui pra diminuir o arder. E comprar mais algumas coisas também pra gente poder comer aqui. Já estão acabando. E é isso. Vamos ali no mercado. Fazendo um teste com a câmera, gente. Vocês viram aquela mancha preta que apareceu aí? Ai, já fiquei broxada aqui. Ai,
Espero que não volte a aparecer novamente. Fiz aqui na farmácia. Vamos ver se tem band-aid pro pé do Christian, que ele cortou o pé dele na pedra hoje. E pós sol também. Moça, boa noite. Tudo bem? Onde tem band-aid? Tá nesse corredor aqui à esquerda. Tá. E pós sol você tem? Aqui no meu corredor à direita. Ah, tá. Obrigada, viu? Tá. Passa. Oi, tudo bem? Moça, onde tem pós sol? Sim. Não, só um pós sol mesmo. Também tem ali no... Do outro lado, né? Tá bom, obrigado, viu? Tá, agora vamos falar sobre o quanto é frustrante você fazer as contas na sua cabeça e na hora que vai passar as coisas nos caixas ser outro. Eu peguei o pós sol lá, eu vi que era 16. Mas o band-aid do Christian, uns R$22. Aí na hora que totalizou, 34, não sei o quê. Eu falei, mas... Tá, vai, crédito. Eu não entendi, gente. Eu comprei esse pó só aqui, ó. Sei lá. Galera, fomos aqui nesse mercado. Se chama... Vixe, Maria. A gente... Só pôs essa música aí. A gente veio aqui nesse... Não, Deus mesmo. Olha lá. Só pra... Só por essa música... Eu acho que ainda na Leroy vai ter mais opções. A gente veio nesse mercado aqui, ó, Penin, pra ver se tinha guarda-sol. Tem, até tem, só com aqueles grandões. E R$200. E a gente quer pra poder usar uns... O resto dos dias que a gente vai ficar aqui, que são uns 3, 4 dias. E depois a gente vai voltar pra São Paulo, vai enfiar o guarda-sol. Tem porta aberta. Gente? Será que é minha? Aí é isto. A gente vai lá nessa loja agora, que a mulher do mercado recomendou pra gente. Se chama Mini Preço. E se não tiver lá, a gente vai na Leroy Merlin. E aqui está garoando. Aqui todo final de tarde chove, gente. E às vezes de tarde dá umas garoazinhas assim, mas passa na hora. Nossa! Garoinha boa, hein, galera? Ó. Chegamos aqui no Mini Preço. Vamos ver se tem o que a gente quer. Ó o bichinho como tá andando. Olha, gente. Não, é porque ele é bem grande. Ó, esse aqui. R$57 esse. Esse parece que é maior. Esse de estrela? E qual é o preço dele? Tem? É, esse é bem maior. Gente, essa loja aqui é uma loja de bugiganga. Não é de bugiganga. É tipo como se fosse um armarinho Fernandes. Tem caderno ali, não sei o que, de volta às aulas. Tem uns brinquedos, umas pipas brinquedas. Tem 55, sei lá. Nossa, tá barato. Dá até pra levar embora. Dá mesmo? Não. É pequenino. Agora a gente vem em outro mercado, o tal do Carone. Hoje a gente encontrou uma mulher no mercado, ela falou que esse mercado era muito caro. O nome já diz, né? Carone. Mas a gente veio comer aqui porque a gente viu que tem comida japonesa. E a gente vai ver como funciona. Falou em comida japonesa, gente, eu já gosto. Paramos aqui, ó, gente. É self-service, tá? Ó, meu pratinho, eu peguei yakisoba, rolinho de primavera de legumes. Uns sushizinhos aqui. Olha o do bem. Acho que é Lula. Lula. Camarão. Sei lá, você que sabe o nome. Tare. É jejum? Hã? Jejum? Não. Vamos jantar, galera. Paramos num self-service aqui, ó, de comida japonesa. Delicinha, ó, meu pratinho. Peguei yakisoba, rolinho primavera de legumes, joy, gyoza. Olha o pratinho do bem. Muito bom. Comeu bem. Você quer mais? Gostei da forma do. Tava bom? Não tava bom, acho que não. Não. O cenário ali deve ser bom, eu esqueci de pegar. Eu estou rolando com alga de maracujá. É muito bom. Quer? Pega um pra mim, por favor.